Custódio Reis não consegue dormir. Vera, é só problemas, é só chatices. Mas em vez de ter uma mulher que me ajude, não. Tenho uma mulher que se pirou de casa. Mas também estar a ligar agora, até parece que não me sei desarrascar sozinho. E agora como é que isto se passa? É do avesso? É normal? E o sono não há maneira de vir.